Olá pessoal, estamos de volta com mais uma aula aqui de filosofia. Hoje nós trataremos da questão da filosofia associada ao existencialismo, uma das correntes filosóficas aí que mais chama atenção no contexto do século XIX e XX, né? Então é uma corrente bastante bacana da gente interpretar, é bem legal e ela está associada também ao contexto histórico que a gente vai analisar. Século XIX e XX é um contexto de bastante perturbação que a gente vai perceber. Bastante influências de outros pensadores, como por exemplo a filosofia de Hegel, a própria filosofia de Karl Marx, materialismo, né? E a herança que a gente absorve ali no século XIX do pensamento nietzscheano. Então, como é que a gente vai entender o existencialismo? O existencialismo inaugura uma nova fase da filosofia. A filosofia contemporânea, nesse cenário, ela vai apoiar-se então nas questões que estão sendo discutidas nesse cenário histórico. Então, se você olhar para o materialismo histórico do Marx, ele vai nos dizer que nós somos protagonistas de nossa história. Quando a gente olha para a filosofia de Nietzsche, a gente também percebe que o Nietzsche valoriza, como nós vimos numa outra aula, as nossas potencialidades, os nossos desejos, os nossos instintos, o eu. E o existencialismo começa a tomar um contorno, começa a tomar uma dimensão de uma corrente filosófica a partir de um filósofo dinamarquês chamado Søren Kierkegaard. Tá? O Kierkegaard começa então a refletir e direcionar o pensamento filosófico nesse cenário para a ideia seguinte: o homem é aquilo que ele faz de sua vida. Então, esse é um pontapé inicial para a filosofia existencialista. Percebam vocês, então, que esse tipo de filosofia do tipo existencialista, ela vai valorizar o sujeito como protagonista da sua própria história e afirmará ainda o seguinte: não há determinação prévia anterior à existência do sujeito. O que eu quero dizer com isso? Que não há em mim um determinismo do que eu serei. Há em mim o que eu farei de mim mesmo e minhas expectativas de mundo. Então, a grosso modo, o existencialismo é uma corrente filosófica do século XIX e XX que vai valorizar o ser humano como sujeito protagonista da sua própria história, construtor da sua própria essência. Daqui a pouquinho nós vamos falar de Jean-Paul Sartre e já antecipando uma frase dele, que a existência precede a essência. Ora, eu não tenho uma essência pré-definida, como vão definir ali, vão defender outros filósofos, filósofos anteriores. Não há em mim, na minha existência, nenhum determinismo, ok? Então vamos falar de Jean-Paul Sartre agora. Então, o filósofo Jean-Paul Sartre é um filósofo francês que viveu o contexto da Segunda Guerra Mundial. E nesse cenário, ele então ele se debruçou a pensar sobre algumas questões relativas a esse a seu tempo. Só uma curiosidade, o Sartre, ele teve um intenso relacionamento com a sua companheira, uma parceira que foi a Simone Beauvoir, grande representação aí do movimento feminista, né, pensadora também. E o Sartre, ele vai começar então sem dúvida alguma, se destacar como grande expoente daquilo que é o existencialismo. Em 1943, como vocês podem observar, ele lança uma obra chamada O Ser e o Nada. É nesta obra que ele vai discutir o conceito de liberdade. Ora, até outros filósofos anteriores, até Sartre, defenderam a ideia das mais variadas naturezas acerca da liberdade. Mas a ideia de liberdade definida por Sartre, ela se distingue no seguinte ponto: o homem está condenado a ser livre. Vejam bem, essa é uma frase de grande importância do Sartre. O homem está condenado a ser livre. Em qualquer que sejam as hipóteses, em qualquer que sejam as ocasiões, o homem, para Sartre, sempre terá a opção de escolha como algo inerente à sua existência. Por mais que seja a situação constrangedora, por pior que seja a situação, para o Sartre, a escolha é o que garante ao homem a sua liberdade. A liberdade, então, seria inerente à existência humana. Dentro desse cenário, o Sartre vai nos dizer que, se sou livre, sou eu, então, o responsável por minhas escolhas. Porém, todas as escolhas implicam na minha responsabilidade em relação a elas.
Vamos tentar pensar o que o Sartre está nos dizendo aqui. Suponhamos que num contexto de uma prova, eu tenho a possibilidade, eu tenho a liberdade, eu consigo, por meio de uma escolha, colar na minha prova. Essa hipótese, ela existe. Na medida em que ela se torna uma realidade perante a minha escolha, eu assumo, consequentemente, toda a responsabilidade por essa atitude, pelo exercício da minha liberdade. Então, se sou pego colando numa prova, quem será responsabilizado sou eu. Mas quem tomou essa atitude também fui eu. Então, essa ideia de liberdade inerente ao ser humano é o que caracteriza esse pensamento, essa definição de liberdade do ser humano. Para o Sartre, então, resumindo, toda escolha é de responsabilidade do ser humano. E eu assumo os riscos na medida em que eu tomo esta escolha como uma orientação. Assim sendo, na medida em que as minhas escolhas elas vão acontecendo, na medida em que as minhas escolhas que são inerentes à minha própria existência, elas vão se manifestando, eu vou construindo assim a minha essência. Eu vou construindo, eu vou definindo o ser que sou. É aí que a gente chega num segundo momento muito importante. Se a liberdade é uma condição inerente à minha existência, se o homem está condenado a exercer a sua liberdade constantemente, é por meio do exercício da minha liberdade que eu também construo o que eu sou. Então quer dizer que antes de tomar as minhas escolhas diante do mundo, eu não sou ainda algo definido. Dito de outro modo, voltando à essência do existencialismo, eu não sou determinado a nada. Sou eu que, na medida em que exercito as minhas escolhas, a minha liberdade, eu vou construindo o meu ser, eu vou construindo a minha essência. Então vamos pegar, por exemplo, o professor que vos fala aqui, o Alisson. Ah, como é que é o Alisson? A essência, o que eu represento para vocês que estão estudando nesse momento, na verdade, nada mais é do que fruto das escolhas que eu fiz ao longo da minha existência. Então eu construí a minha essência, o meu caráter, nada mais é do que resultado do exercício da minha liberdade para a filosofia de Jean-Paul Sartre, né? Então, nesse sentido, o homem, na medida em que ele exercita a sua liberdade, ele vai construindo a sua essência. Então aí a gente chega numa outra frase muito importante, bastante recorrente, principalmente nos vestibulares de Jean-Paul Sartre, que diz o seguinte: a existência precede a essência. Ora, os filósofos anteriores, de modo geral, se a gente olhar para os filósofos antes de Sartre, até antes de Kierkegaard, antes de Nietzsche, eles basicamente buscaram definir uma essência do ser humano. É? Então, alguns defenderam que a essência é a racionalidade, os cristãos defenderam que a essência do ser humano é Deus, o homem que habita interiormente de Deus, o Platão defendeu que a essência do ser humano é a alma, que é inteligível, e aí vai. O que que o Sartre rompe, então, com esses filósofos ao propor que a existência precederá a essência? Então, o Sartre cai naquela ideia de que nós, quando nascemos, não somos possuidores de nenhuma essência. Nós vamos, ao longo da nossa existência, construindo a nossa essência. Nessa altura dessa obra, o Sartre vai fazer aquela comparação, um cortador de papel. Quem sentir-se interessado, for ler alguma coisa, algum texto complementar, ou até mesmo a obra a respeito do que estamos tratando aqui, vai perceber que em algum momento o Sartre vai comparar o ser humano e um cortador de papel. Pois bem, o cortador de papel, ele possui a sua essência pré-definida mesmo antes da sua existência. Dito de outro modo, eu que sou o criador de um cortador de papel, antes mesmo do cortador se concretizar enquanto objeto, eu já sei para que eu farei esse objeto. Qual é a finalidade para que eu estou construindo esse objeto? Cortar papel. E o ser humano? O ser humano, por não possuir uma essência pré-definida, então ele é muito diferente desse objeto cortador de papel, porque ele precisa necessariamente existir para só numa consequência construir a sua essência e definir o que ele é. Então, resumindo o que foi dito até aqui, não existe essência pré-definida no ser humano. A nossa essência é construída através da nossa existência. Então, é por isso que o Sartre chega em uma outra frase também bastante recorrente desse sujeito, desse pensador, que é: o existencialismo é um humanismo. O existencialismo, existir, é uma característica necessária do ser humano.
para a construção da sua essência. Os demais seres, os demais objetos podem até possuir essências pré-determinadas, mas Sartre não concorda e não aceita com a ideia de que nós fomos criados para um determinado fim. Não, nós nascemos, nós somos criados, nós existimos e a partir daí é que nós vamos construir qual é a finalidade da nossa existência. Então eu preciso existir para construir a minha essência. O existencialismo é o humanismo, é um atributo meramente do ser humano, para o Sartre. Então, nesse sentido, vocês podem concluir aí, pode nas suas anotações, em algum momento na leitura, deparar com uma outra questão relativa a Sartre, que eles chamam de existencialismo ateu. Então vamos pensar e seguir a linha de raciocínio do Sartre para entender por que ele chegou a essa conclusão. Ora, quando ele fala do cortador de papel, ele possui essência pré-determinada porque ele foi criado por alguém. Alguém, ao criar, criou necessariamente também a sua definição existencial para que ele serve. Sendo o homem necessário existir para construir a sua essência, então Sartre conclui o seguinte: o homem não possui criador, na medida em que ele não tem essência pré-definida. Dito de outro modo, se nós tivéssemos um criador, nós teríamos ainda uma essência pré-determinada por esse criador. O criador determinaria qual é a nossa existência. Nós não sabemos o porquê existimos. Nós não temos certeza do porquê estamos aqui, para onde vamos, qual é a finalidade da nossa existência. Não havendo pré-determinação da nossa existência, não há, consequentemente, não há, por necessidade lógica, um criador. Então, por isso que o Sartre é tido também como um existencialismo ateu, dentro da sua lógica de pensamento. Então, é nesse sentido que a filosofia existencialista inaugura uma nova postura diante do mundo. O Sartre, com essa ideia, e percebam vocês que há por trás disso bastante influência de um marxismo, né? Bastante influência de uma fenomenologia, que é uma outra tendência filosófica, o Sartre acredita que é possível nós direcionarmos a nossa existência para onde nós quisermos. Por isso ele será, no contexto da década de 50, 60, ou até mais tarde um pouco, um grande influenciador, principalmente dos movimentos sociais e ainda mais dos movimentos juvenis. Para quê? Para que dentro dessa filosofia nós pudéssemos mudar o curso, então, das nossas exigências diante do mundo político. O Sartre acredita, então, que somos nós os construtores daquilo que nós fazemos na nossa vida. Então, somos protagonistas da nossa história, né? É isso que eu queria conversar com vocês a respeito do existencialismo. Ok, pessoal? Tranquilo. Espero ter contribuído aí você nos seus estudos. Espero ter ajudado. E sugiro ainda que nós nos debatamos ainda mais a respeito desses assuntos e outros nos nossos encontros aí nas aulas presenciais. A gente vai trocando uma ideia e normalmente isso vai bem além daquilo que é permitido aqui no nosso tempo. Um forte abraço, bons estudos e até o próximo encontro.